esta corota, o sea, porque yo gosto de princesas. Prontinho. Tchau, foi muito legal. Olha as três bebês. Olha que lindas as três bebês. Deixa eu arrumar você. E a bonequinha dela. E essa daqui. Olha as três bebês. Que... Ela não tá aparecendo, calma aí. Oi. Olha que lindas as três bebês. E olha a boneca. Viu? Agora, olha a minha coroa de Elsa. Gostaram? Gostaram muito, né? Olha a minha máscara de coruja, tá ali jogada. E olha o vovozinho. Olha essa sereia que eu ganhei do meu vô. Oh! Olha que linda. Viu? Deixa aqui porque tava aqui. Tchau, foi muito legal. Ho, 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 ho. Ho, hi, ho. Ho, ho, ho. Ho, hi, ho. Ho, ho, ho. Tchau, foi muito legal.